Olá a todos, o meu nome é Tayane Carvalho de Oliveira, sou estudante do curso de Pedagogia e estou no quinto semestre. Estudo na Universidade São Judas Tadeu, campus Mooca, e a minha orientadora de estágio é a Cristiane Simões. Neste vídeo, irei abordar as práticas de ensino na educação de jovens e adultos. Inicialmente, vamos falar sobre o papel do educador. O professor age como mediador no processo de aprendizagem, pois ele leva o aluno a pensar e a buscar caminhos para aprender. Ele deve priorizar as experiências de vida do aluno, o contexto no qual ele está inserido, seus conhecimentos prévios e suas vivências. É necessário ter sensibilidade para compreender a diversidade presente em sala de aula, as diferentes idades, as diferentes experiências e percursos de vida. É papel do educador elaborar estratégias para a aprendizagem tornar-se significativa, abordando assuntos relevantes para o aluno e fazendo que a aprendizagem torne-se prazerosa. Mapear o nível de aprendizagem de cada aluno. Esse mapeamento ele pode ser realizado através de uma aula entrevista, que será um diagnóstico para mapear os esquemas de pensamentos dos estudantes que estão no processo de aprendizagem da leitura e da escrita. Essa conversa permite o educador coletar informações que irão servir para o planejamento das aulas. Compreender o nível de escrita que o aluno se encontra. O professor ele pode utilizar a psicogênese da língua escrita, que apresenta o nível pré-silábico, silábico, silábico-alfabético e nível alfabético, para identificar o nível que o aluno se encontra. Analisar as dificuldades de aprendizagem. Muitos alunos possuem autoestima baixa, problemas emocionais, por não ter se alfabetizado na idade certa, então é necessário criar estratégias para superar essas dificuldades. Incentivar o aluno. É importante que o professor incentive sempre o aluno, tanto no crescimento pessoal quanto no crescimento educacional. Ele pode dar elogios, feedbacks, mostrar as oportunidades que o aluno pode ter, né, a partir do momento que ele concluiu seus estudos. Então, é importante que o professor ele tenha esse olhar atento para o aluno de incentivar, elogiar as pequenas conquistas. Isso, de fato, vai agregar muito neste processo de desenvolvimento do aluno. Como alfabetizar o aluno na modalidade de ensino EJA? É necessário trazer a realidade do aluno para a sala de aula. O meu aluno é jardineiro, ele é pedreiro. Qual é a profissão dele? O que ele faz? Eu posso trazer as ferramentas de trabalho dele para alfabetizá-lo, usando palavras geradoras. As palavras geradoras é o vocabulário que faz parte do cotidiano do aluno. Então, no caso de uma aluna que é costureira, quais são as palavras que fazem parte da realidade dela? Linha, agulha, o aluno que é pedreiro, tijolo, cimento, areia. Através dessas palavras, o professor provoca situações e amplia a curiosidade do aluno para a escrita. Considerar as trajetórias e os conhecimentos prévios do aluno. É importante ter a consciência de que o aluno não é uma tábula rasa. A educação não deve ser bancária, ou seja, o conhecimento ele não deve ser depositado no aluno como verdade absoluta. É necessário englobar as experiências e os conhecimentos dos alunos durante as aulas. Cada educando ele tem o seu tempo.
Por isso, é importante respeitar o tempo de aprendizagem de cada aluno. Agora, iremos falar sobre os materiais que podem ser utilizados no processo de alfabetização. A sala, ela deve ser rica em materiais, para que os alunos apropriem-se de suportes de pesquisas. Então, eles podem utilizar letras móveis, que serve como referência para a escrita. O uso das letras móveis proporciona aos alunos a percepção do formato e as diferenças entre as letras. Isso facilita a identificação para a escrita e dá mais autonomia para eles. Números e materiais concretos. Os materiais concretos permitem abordar conteúdos como a classificação, ordenação, sequenciação, que são fundamentais para a construção do conceito de número. Através da manipulação desses materiais pedagógicos, o aluno desenvolve habilidades e ele internaliza os conceitos de forma lúdica. Então, por exemplo, a professora dá ali para o aluno dois palitos, duas varetas, duas tampinhas. O que que o aluno ele vai ter? Ele vai ter o material para manipular e ele vai entender, ah, dois, então eu vou usar dois palitos, três, eu posso usar três tampinhas. Então, ele vai usando materiais e ele vai internalizando os conceitos. Rótulos de embalagens. Os rótulos, eles fazem parte do cotidiano do aluno. Toda a nossa vivência, ela está permeada, né? Rodeada de embalagens. Então, nós vamos tomar café da manhã. Ao pegar a manteiga, tem ali uma marca, tem um nome. Então, o aluno, ele tendo esse contato com rótulos, também do arroz, do feijão, isso possibilita que ele exercite a leitura e ele compreenda como as palavras são escritas. E por que não trazer esses materiais para a sala de aula, proporcionando uma atividade de lista de compras que os alunos eles podem levar os rótulos para ter como material de consulta para escrita. Isso é muito legal porque faz parte da realidade e os alunos eles se desenvolvem de uma maneira muito efetiva com materiais simples do seu próprio cotidiano. Livros. O contato com os livros imerge o aluno no universo do letramento. Então, além do aluno estar sendo alfabetizado, ele está tendo contato com diferentes gêneros textuais que vai possibilitar que ele seja um aluno letrado. Jogos. Os jogos permitem a interação com os pares, o aluno aprende a ganhar, ele aprende a perder, e além disso, é um momento prazeroso, porque a maioria dos alunos trabalham, é dona de casa ou cuida dos filhos e à noite vai para a escola ali já cansada. Então, por que não trazer, né, jogos para a sala de aula como um momento de descontração, de diversão, que vai estar trazendo ainda aprendizagem, vai trazer um desenvolvimento para o aluno. O professor ele pode elaborar jogos com materiais recicláveis, ele pode elaborar um jogo até com a participação dos alunos. Cartazes. O professor pode disponibilizar na sala de aula cartazes com o nome dos alunos em ordem alfabética. Ele pode colocar um cartaz com uma sequência numérica. E além dos cartazes, ele pode colocar também na sala de aula um calendário para os alunos. Aqui eu trago algumas sugestões de atividades. Atividade Quem Sou Eu? É uma ficha com dados pessoais. Então, o aluno ele vai aprender preencher uma ficha, o nome, o endereço, o telefone. Além de ter fichas com dados pessoais, pode ser uma ficha com preferências,
qual é a fruta preferida, qual é a cor. Tem diversos modelos de fichas que o professor ele pode estar trazendo para a sala de aula. Ditado com palavras relacionadas ao cotidiano. Então, o professor pode usar palavras como cebola, banana, feira, bola, trabalho, almoço. E além disso, pode também trazer ditado com os nomes, né, dos colegas da turma, pode fazer bingo com letras, bingo com números. Atividades para completar as palavras, com as letras que estão faltando, frases, textos. Identificar sílaba tônica, interpretação de texto. O professor ele pode trazer textos mais simples e depois trazer alguns textos, né, mais complexo para os alunos fazer a interpretação. Além de trabalhar os diversos gêneros textuais, o aluno ele vai aprender, né, a interpretar o que que esse texto ele está querendo dizer. Vamos analisar o tipo de texto que é? É um texto informativo? É um texto, é uma notícia? O que que é um texto? É um anúncio? O aluno ele vai tendo esse contato com os diferentes gêneros textuais. Agora vamos falar um pouco sobre a avaliação dos jovens e adultos. A avaliação dos alunos vai além da realização de provas. Ela deve ser progressiva e acumulativa. Ou seja, deve-se avaliar o todo, não somente aquilo que o aluno consegue representar numa prova objetiva. É necessário analisar a capacidade de interpretação, a capacidade de diálogo e debates de temas relevantes. O que é avaliar o todo? Muitos professores ficam presos a resultados que os alunos trazem numa prova objetiva, por exemplo. Avaliar o todo trata-se de observar o aluno ao longo do percurso de aprendizagem. Como esse aluno ele expõe a opinião? Como que ele se comporta diante de um debate na sala de aula? Ele traz conhecimentos da vivência dele? Como que ele expõe aquilo? O professor, ele começa a analisar isso, ele começa a analisar como que o aluno está se desenvolvendo. E isso é além do que trazer um resultado de 0 a 10, por exemplo. É você observar o que o seu aluno ele está conquistando e você vai adequando o seu planejamento de acordo com essas avaliações. Então, os professores da modalidade de ensino EJA não devem ficar presos. Não é que não pode passar uma prova objetiva, né? Dar uma prova objetiva para os alunos. Trata-se de avaliar o todo, não só ficar preso àquele resultado que o aluno trouxe. É avaliar ele nas expressões, nos gestos, nas relações com os outros alunos. Isso que é mais importante numa avaliação. Aqui eu trago uma frase muito importante, né, de Paulo Freire, que diz: ensinar não é transferir conhecimento, mas criar as possibilidades para a sua própria produção ou a sua construção. Essa frase de Paulo Freire possibilita compreender o papel do educador, que é o papel de mediar o processo, é encaminhar o aluno para que ele mesmo possa construir o seu conhecimento. As referências utilizadas na elaboração desta apresentação foi um artigo da Maria Margarida Machado, que tem o título Formação de Professores para a EJA, uma perspectiva de mudança. Este foi o último vídeo do estágio. Eu espero que os vídeos possam contribuir na aprendizagem dos demais alunos sobre esse tema muito importante, que é as práticas de ensino. E muito obrigada pela atenção.